Galera, hoje eu vim trazer um equipamento novo aí que chegou aqui pra gente. Na verdade eu comprei no Mercado Livre. Vou estar abrindo aqui pra vocês entenderem o que é, beleza? Abrindo aqui, ó. Vou estar explicando melhor assim que eu abrir. Aí galera, isso aqui é uma bateria, isso mesmo, uma bateria. Essa bateria é pra minha câmera que eu uso na cabeça. Minha câmera, já comprei ela veio com uma bateria, mas eu comprei outra. Então tem duas câmeras com as duas baterias. Com essa eu tenho 4 agora, beleza? Esse aqui que é o mais legal, eu comprei também, que vem junto, né? Aqui é um carregador, que se carrega com cabo USB. Você adapta aqui, ó, e coloca para carregar, beleza? Vou estar fazendo, vamos ver se funciona mesmo. Tô colocando aqui para carregar, ó. Vou tirar outra. Por que eu comprei essa bateria? É o seguinte, eu vou fazer uma viagem para me pescar e eu não sei se essas baterias vai dar, entendeu? E com mais 2 baterias de reserva, eu creio que dê, entendeu? Beleza, agora vamos colocar aqui num carregador, né? E vamos tá colocando ali para ver se realmente tá funcionando. Lá é o plug. Aí, galera, acendeu as luzinhas, beleza? Vamos deixar um tempo aí carregando, assim que tiver verde. Aí galera, tá carregando ainda a bateria. Vocês podem olhar que tá vermelhinho. E é como eu disse, eu tenho mais 2 baterias dessa câmera. Minha câmera é Ekem H9. Vou estar colocando a imagem aí no vídeo. E é mais um equipamento para poder estar filmando as pescarias, ter um vídeo mais longo, ou até mais, ficar mais tempo pescando e dá para mostrar mais peixe, beleza? Então é isso aí, eu peço que se inscreva no canal, segue a gente no Instagram. Também, quem quiser, tá o link do grupo do WhatsApp aí na descrição. E é isso aí, o Facebook também, tem a página do Facebook. E é isso aí, valeu!